Não gostaria de ser enterrado aqui. Minha cabeça jogada atrás de uma cruz. Caminhe enquanto tiver a luz, para que a escuridão não te envolva. Parece uma pista. Ou uma ameaça. Essa é a Virgem Maria. Estação 3. Jesus encontra sua mãe. Esse espelho está empoeirado. Precisamos fazer a luz apontar a direção. Ele caiu. Olha, alguém chegou perto, mas não teve tanta sorte. Tem uma mulher nesse aqui. Pai.
Parece que ele tá aceitando a cruz aqui. Vou te dar uma mão. Ei, funcionou. A luz leva por esse caminho. Ativou alguma coisa. Laura! Você tá bem? Sorte que tava enferrujado. Essa deve ser a estação 4. Sim. Vamos olhar esses afrescos.
Cara, isso é o que eu acho que é. As estações da Via Sacra de novo? Mas com múmias. Isso não é sacrilégio? Não exatamente. Eles podiam estar prestando um tributo grandioso. Ou eram só doentios. Essa deve ser a estação 6. Parece uma igreja. Esses estão posicionados como monges. Uhum. Então Hobbes ensinou a crucificação toda com múmias? Parece sacrilégio. Acho que isso era um lugar de adoração para uma seita oculta. Literalmente. Eu acho que é a seita daquele panfleto. Uhum. Eca, que nojo. Ainda bem que eu não tava aqui junto com o Lopes. Estão levantando ele. Essa é a inscrição. Não tema aqueles que matam o corpo, mas são incapazes de matar a alma. Foi escrito pra gente? Não deixa o Lopes te afetar. Ele já causou problemas demais. Certo. Vamos com isso. Eles estão carregando ele. Ela tá limpando o rosto dele, eu acho. Jesus é pregado na cruz. Acho que ele está carregando a cruz. Ele está carregando a cruz.